Seja bem-vindo a um desafio insano. Hoje nós vamos transformar esse fecho de molas em duas katanas com alto acabamento. Se você quiser aprender a fazer uma katana ou entender como foi que eu fiz essas daqui, me assiste até o final, porque aqui eu vou te mostrar detalhadamente tudo que você precisa saber para fazer uma katana. Primeira coisa que a gente tem que fazer nesse caso é cortar as presilhas que seguram os fechos de mola. Como a gente está fazendo uma katana em tamanho real, a gente vai utilizar o pedaço maior do fecho de molas. Nesse caso, a katana vai ficar com aproximadamente 1 metro. Claro que existem katanas de diversos tamanhos, inclusive bem maiores do que essa, com mais de 1 metro, 1,20 metro. Porém, geralmente é feita as katanas que são vendidas nesse tamanho mais ou menos aproximado de 1 metro. Porque se for mais do que isso, você tem dificuldade de enviar pelo correio ou por algumas transportadoras. Já nesse tamanho, até 1 metro você consegue enviar com mais facilidade. Você pode remover essas presilhas utilizando a própria esmerilhadeira e depois ir tirando ali com um pedaço de metal. Depois que a gente removeu a presilha, a gente vai ver que tem várias camadas do fecho de molas. Cada tipo de fecho de mola tem um tamanho e espessura diferente. Esse, no caso, se trata de um fecho de mola de Uno. Então ele tem uma das molas tem aproximadamente 1 metro de comprimento, e a largura dela, ela dá para fazer duas katanas. Então, se cortada exatamente no meio, dá para fazer duas katanas. O que é importante salientar é que quando você for encontrar um material, você procure um material que tenha uma espessura aproximada já da espessura das katanas. Geralmente as katanas têm ali aproximadamente 4 milímetros de espessura. Se você fizer algo muito grosso, não vai ficar legal para ser utilizado. Então o fecho de mola de Uno funciona muito bem para isso. Então a primeira coisa que foi feita é aquecer a forja para que a gente possa endireitar o metal. Nesse caso a gente vai precisar de uma forja bem longa. As forjas para temperar a espada geralmente elas têm que ter aproximadamente 70 centímetros de comprimento, que vai ser a parte ali do fio da lâmina. Então eu fiz essa forja exclusivamente para que eu pudesse trabalhar com espadas. Então eu vou colocar a peça por inteiro nessa posição aqui, para que, de acordo que ela for aquecendo, o próprio peso dela já vai abaixando um pouquinho, ela já vai desenvergando. Mas é claro que a maioria da envergadura a gente vai ter que retirar lá na bigorna. Depois de aquecido, claro, a gente não vai conseguir aquecer um pedaço de metal tão grande assim 100% uniforme, mas já é suficiente para ir endireitando aos poucos. A gente vai martelando, quanto maior sua bigorna, melhor vai ser. Nesse caso, se a pessoa for se especializar em trabalhar com espadas, seria interessante ela comprar um trilho de trem que fosse bem longo, tivesse 1 metro de comprimento, e ali ela conseguiria endireitar o metal bem mais facilmente e até mesmo para fazer alguns tipos de forjamentos em espada. Mas como eu faço uma ou outra de vez em quando, dá para fazer com uma bigorna menor também. É só ir fazendo aos poucos, aquece, martela um pouco, depois aquece, martela, e assim vai seguindo. Você nunca vai conseguir chegar na 100% no metal reto, porque quando você aquece, o próprio peso dela já pende e faz com que ela faça uma curvatura. Então sempre vai ter uma pequena curvatura, mas você vai endireitar isso daí na hora da têmpera. Depois eu vou mostrar para vocês como que é feito isso. Mas a princípio, você tem que tentar endireitar o máximo possível, retirando aquele nó que tem no meio. Ali bem no meio da fecho de mola tem uma protuberância mais alta. Você precisa dar um foco um pouco maior ali para conseguir remover aquela protuberância. Bom, depois que a gente martelou um pouco, endireitou o máximo que dava. Também tentei endireitar aqui as pontas, mas no nosso caso nem vai precisar. A gente deixa o metal então resfriando no ar mesmo. Você não pode se resfriar ele com água, por exemplo, para que ele possa ficar um pouco mais mole para a gente poder trabalhar agora. Agora eu meço o tamanho, a largura do metal, e a gente vai dividir ele ao meio. Já que a gente vai fazer duas katanas com ele, eu dividi o tamanho exatamente ao meio e risquei utilizando o paquímetro. Claro que tem a ferramenta específica para isso. Nesse caso eu tenho esse paquímetro bem velho e dá para fazer muito bem esse risco com ele, mas você pode ter a ferramenta específica para isso. Para cortar, a gente vai utilizar uma esmerilhadeira. Se você tiver uma esmerilhadeira grande, ela vai ser boa nessa situação. Na maioria das situações, a esmerilhadeira pequena ela é melhor. Se você vai trabalhar com facas, geralmente você só vai usar a esmerilhadeira pequena, mas se você tiver uma grande, nesse caso vai adiantar o processo, porque a gente vai cortar bastante material. Então vai gastar alguns discos, vai gastar um tempo,
E é importante você fazer esse primeiro risco aí antes de realmente cortar, porque aí você consegue fazer esse risco mais reto possível, e os lugares que ficam um pouquinho torto você dá endireitado na hora que você vir cortando definitivamente. Então é só ir aos poucos, vai trocando o disco, vai cortando até chegar no final. Depois que você tiver as duas peças prontas, você pode, é claro, retirar um pouquinho das rebarbas, dar uma ajeitadinha nela e partir então para a parte de modelar a espada, já que a espada ela não é só uma peça reta, ela vai ter dois pontos ali que eles têm uma diferença, as duas pontas da peça elas vão ter uma certa diferença uma da outra, vocês vão ver agora. Mas essa largura aqui de mola, ela dá exatamente para duas katanas, vai funcionar muito bem, não vai ficar muito estreito nem muito largo. Agora eu vou medir aqui o tamanho, já que a espada ela vai ter uns 98 cm mais ou menos no total, você tem que deixar ali mais ou menos com 95 de metal. Aqui na parte de trás do cabo a gente vai fazer espiga. A espiga ela tem esse formato de V, você não faz a espiga completamente reta. O objetivo é que seja o mais largo possível na parte que vai em contato com a lâmina de corte, e seja um pouco mais fino na ponta, a fim de que fique mais fácil de você colocar dentro do cabo. Então fica esse formato mais ou menos aí em V. E na ponta ela tem esse ângulo ali próximo dos 45 graus, talvez um pouco menos. Pelo olho dá pra gente ter uma noção desse ângulo ali da parte da frente. De cortes ela é bem simples, são só esses dois cortes aí que você faz nas duas pontas, mas o que começa a complicar são os outros detalhes. A gente vai fazer aqui na frente, por exemplo, olha, já tem um risco ali na peça, que é um risco totalmente reto em baixo relevo, que a gente precisa fazer para deixar a lâmina um pouquinho mais leve. Sempre é feito esse tipo de trabalho em espadas maiores para que ela não fique tão pesada. Então, depois de riscar com o paquímetro, marquei com a esmerilhadeira o disco bem fininho de corte. Tem que tentar marcar o mais reto possível, porque se tiver alguma curva ali vai ficar bem evidente. Se você tiver uma ferramenta que faça a esmerilhadeira ir mecanicamente para frente e para trás sem precisar segurar ela, é melhor. Você vai conseguir fazer um risco um pouquinho mais reto, porque na mão assim vai ficar um pouquinho curvado, não vai ter como ser 100% reto, mas já fica um resultado legal. Depois que a gente fez com o disco fino, a gente foi com o disco mais grosso, e nesse caso também eu fiz o desbaste com o disco mais grosso. Dá para fazer o desbaste com a lixada de cinta, porém é mais difícil. O resultado foi esse daí, ó. A gente vai ajeitar depois os detalhes utilizando a lixada de cinta depois da têmpera. Por enquanto a gente tirou o máximo de material possível, deixando mais ou menos 1 milímetro ali de espessura do fio. Depois a gente vai tirar o restante com a lixadeira de cinta. Eu faço sempre com a esmerilhadeira, porque com a lixadeira de cinta gasta bastante lixa e demora bem mais do que com a esmerilhadeira. A madeira tem que ser uma madeira de lei, e você precisa pegar uma madeira que seja mais ou menos da espessura que vai ficar o cabo depois, que tem ali, sei lá, uns 3 ou 4 centímetros, e depois você vai tirar o restante com a lixa, mas a princípio uma madeira quadrada. Então, depois de cortar o tamanho exato ali, a gente pode demarcar onde vai ser feito os furos. Aí entra uma parte bem complicada de se fazer os cabos, porque você não vai ter uma broca tão longa para furar toda a espiga. Então, nesse caso aí, eu tentei algo novo, que não deu certo, vocês já vão ver, mas eu vou mostrar para vocês como que faz da forma certa. Depois de marcar ali bem o centro e a largura, eu vou fazendo os furos, deixando um pequeno espaço entre eles para que eles não se encontrem ali no meio do caminho. E eu furo o máximo que dá com a maior broca que eu tenho. Essas brocas grandes são difíceis de encontrar, então não vai ser tão fácil de resolver esse tipo de problema, de fazer esse furo até o final. Sem contar de tirar as rebarbas também do interior, é bem complicado. Bom, agora a gente vai aquecer novamente a forja para que a gente possa finalizar esse furo. E aí entra o erro que eu disse para vocês. Eu vou aquecer aqui a ponta da espiga. Isso daqui sempre precisa ser feito antes da têmpera, porque senão você pode destemperar a faca. E aí com o próprio calor eu tento perfurar o restante ali, porque o furo é redondo, né? E a gente precisa deixar ele quadrado. Então a gente tenta ali, mas vocês podem ver que não é fácil, não vai. Por mais força que você faça, se a madeira não for uma madeira bem macia, você não vai conseguir fazer esse furo com facilidade. Então eu tentei, mas infelizmente não deu certo, então eu precisei cortar ali em três partes.
isso não é um grande problema. Geralmente as katanas, elas têm um cabo que não é colado, então ela é um pouquinho diferente a forma de ser feita. Nesse caso a gente está fazendo como é feita uma faca mesmo, o cabo vai ser colado. E nesse caso não há muito problema de você partir o cabo em três, porque ele vai ficar muito bem preso ali com a cola depois e com o pino também. Então eu parti de um tamanho assim que fosse suficiente para utilizar a minha broca. Depois de partida eu furei todos eles com a largura aproximada ali do metal da espiga, na posição que ia ficar cada uma das peças. A última peça ela não pode ser atravessada, ela só vai até a metade mais ou menos, e o restante vai ser só madeira. Se você ir muito até o final vai ficar feio. Então depois foi só reabrir o buraco, foi muito mais fácil. Nessa hora é bom tomar bastante cuidado para você não queimar demais a madeira. Você faz o furo e logo joga uma água em cima para poder a madeira parar de pegar fogo. Então você joga uma água, resfria rapidinho, porque senão ela fica ali queimando e você danifica a madeira, ok? Não é bom também aumentar muito o furo, porque senão você pode acabar chegando nele na hora de lixar. Você vai lixar o cabo, você acaba chegando ali em algum buraco do furo, em algum espaço que só tem cola, e aí deixa um detalhe ruim. Mas de qualquer forma, esse cabo depois vai receber uma espécie de couro sintético em volta dele, que vai esconder bastante imperfeição. Então o procedimento é o mesmo para todos eles. Eu fui utilizando os próprios cabos para mim ver até onde eu teria que ir. Aí eu sabia a quantidade que eu precisava perfurar em cada um deles. Claro, fazendo um pouquinho a mais para ter um pouco de folga, mas sempre seguindo a ideia de perfurar e jogar uma água para resfriar o metal. Depois eu tentei fazer a curvatura da espada. Isso daí eu faço utilizando a parte redonda, o chifre da bigorna, aquece a espada e vai batendo com uma madeira. Por isso a importância do desbaste ser feito com 1 milímetro de espessura. Se o desbaste for feito muito fino, na hora de bater ali você vai amassar muito o fio. Claro que um pouquinho vai amassar de qualquer forma, você vai bater ali, mas depois vai ser corrigido na lixadeira de cinta. Porém, desse jeito aqui já é suficiente para fazer a curvatura. Você vai batendo bem aos poucos, aquece, não precisa ter pressa. Vai ter que aquecer pelo menos umas 3 vezes para poder fazer essa curvatura. É importante que ela seja bem contínua. Não pode ser a curvatura de uma vez em um único lugar. Precisa ser contínua em toda a lâmina. Então, depois que está tudo feito isso aí, a gente pode aquecer então a espada por inteiro. Para isso eu espalhei bem o carvão para aquecer todo o fio para a gente partir para a têmpera. Nesse caso, a gente vai primeiro aqui dar uma acertadinha ali naquele centro que eu falei para vocês. Aquele miolo que tem uma protuberância, ele ficou um pouquinho visível. Então eu tentei dar uma acertadinha ali, não deu para tirar completamente. Depois vocês vão ver no resultado final que ficou uma marquinha ali ainda, mas eu tentei tirar o máximo possível daquela protuberância que tinha no fecho de molas. Beleza, depois que a gente tirou o máximo possível, a gente aquece então a espada por completo e mergulha ela no óleo. Para mergulhar no óleo você vai precisar de um tanque de têmpera bem grande, né? No caso 1 metro de comprimento ali. Eu fiz de cano de PVC porque eu não utilizo o tempo todo, né? Porque ele vai queimando com o tempo ali, a parte de cima pega fogo, né? Então o tempo vai derretendo. Então como eu faço poucas espadas, eu utilizei o cano de PVC mesmo, embaixo tem um tampão. E logo depois de você temperar, você tem que partir para a morsa. Você precisa de uma morsa que tenha uma largura suficiente para segurar toda a faca 100% reta. Então eu coloco a morsa e coloco 2 hastes de metal 100% retas, e aí ela prensa a espada ali no meio, porque assim que você tira do óleo, ela imediatamente começa a empenar, ela vai ficar muito torta. Não importa o que você faça, a espada vai ficar torta. Então você precisa deixar que ela resfrie dentro de algo 100% reto. Então eu coloco ela na morsa com esses 2 ferros, eu seguro ela ali e assim ela fica completamente reta. É a única forma que eu encontrei de ela ficar completamente reta. Olha, são 2 metais, a gente pressiona ela para baixo, aperta bastante e depois prende também as pontas com o sargento para que ela fique completamente reta. E aí deixa ali esfriar completamente, não fica com pressa de tirar não, porque aí ela vai ficar reta, é a única forma de ela ficar completamente reta. Então você endireita no início e depois acerta na morsa. Agora para a gente partir para a normalização, não vai dar para fazer isso num forno elétrico, né? Que tamanho de forno vai ser esse? A gente vai utilizar aqui um forno a lenha bem grande, e até ele não foi 100% suficiente, ficou um pedaço da faca para fora. Mas eu deixo ele aquecer, eu faço o teste de temperatura com a mão mesmo, quando eu coloco a mão dentro do forno
e eu consigo ficar uns 2 ou 3 segundos ali dentro e já tenho que tirar. Eu sei que está ali próximo de 200 graus, então a gente coloca as duas espadas lá dentro e deixa ele lá dentro por mais ou menos uma hora e meia, 2 horas. Mas como a gente tem um controle de temperatura que não é tão bom ali no forno, a gente precisa sempre ficar olhando para ver se a cor da lâmina está condizente. Também, depois disso daí, eu coloquei no ácido. Esse é um ácido que ele corrói a carepa da têmpera. Ele deixa a faca melhor para você lixar ela e fazer o polimento, porque aí você tem menos material ali para tirar e a lixa gasta menos. Depois disso tem que passar, claro, uma escova e um sabão para remover ali o ácido, senão ele continua corroendo. Ele continua preto, só que ele fica bem mais uniforme e com menos material. Vocês podem ver, ó, tem menos carepa ali onde ele estava mergulhado. E agora a gente vai passar para o polimento. Polimento cada um faz da forma como sabe, porque é muito parecido com as facas. A diferença é que você tem uma peça muito grande, né? Então, nesse caso, estou utilizando uma roda de contato redonda e vou alterando as lixas ali. Vou utilizar várias lixas de vários grãos, sempre alterando ali mais ou menos para o dobro do número. Se eu pego uma 50, depois eu passo para uma lixa próxima de 100, depois para 200 e assim por diante, até eu chegar no melhor resultado possível. O polimento é o mesmo de uma lâmina, só que é bem maior, né? Depois de ter feito o polimento, a gente precisa preparar a lâmina para fazer o restante do trabalho nela. Para isso, a gente protege ela muito bem para não arranhar em hipótese alguma. Eu sempre enrolo ali uma fita e algumas sacolas ali em volta para que, quando eu for prender ela numa morsa ou mesmo enquanto eu estiver trabalhando, ela não arranhe. Para fazer a guarda, eu estou utilizando aqui essas polias, que são de alumínio. Elas são mais fáceis de trabalhar, porque ela não é de ferro, né? É muito mais mole para você perfurar, para você ir cortando ela. Então eu comprei uma polia, era uma polia de duas cavidades, né? Deu para fazer 3 guardas. E aí eu vou dar uma ajeitada também com a lima grossa para poder ficar bem retinho ali onde vai encaixar a nossa guarda. E depois a gente passa para o desenho ali da guarda. A gente precisa desenhar certinho onde vai ser perfurado e depois acertar com a lima. É importante, nesse caso, você nunca tirar mais do que é necessário, sempre tira menos. Aí você vai testando, vai tirando mais um pouquinho até chegar no resultado, porque senão depois fica uma greta enorme ali. Eu marco então com um pulsão onde vai ser os furos, deixando um espaçamento bom ali, e depois a gente pode partir para os furos na furadeira de bancada. A gente fura ali com uma furadeira, uma broca de metal. É bem fácil de fazer o furo, porque a gente está trabalhando com alumínio. Se quiser fazer de ferro também pode, mas vai dar bem mais trabalho para fazer isso daí. E depois a gente vai ter mais ou menos esse resultado aí. Você vai com a lima e acertar os furos que você fez lá na furadeira. Ele precisa encaixar bem perfeitinho ali, você não pode deixar nenhuma margem de greta. Então, isso daí você vai adquirir com o tempo. Quanto mais tempo e mais prática, melhor vai ficar. Mas no geral, eu utilizei aqui uma lima de enxada e também algumas limas agulha bem fininhas para iniciar ali o desbaste. Depois de muito testar e bastante tempo, a gente conseguiu fazer um encaixe bem legal. Olha, ele encaixou até bem. Ficou uma pequena greta ali, mas já ela vai ser coberta. Depois disso, a gente passou pelo polimento da própria guarda. Ela precisa ser polida também, e é importante que isso seja feito antes de colar, porque depois ali a posição fica bem difícil de ser feita. Então, tem que fazer todo o polimento da mesma forma que foi feita a peça na guarda também, passando pelas lixas mais grossas, depois indo para lixas mais finas, fazendo todo o trabalho possível antes de ser colado, para que fique um acabamento legal. Depois de colado, dificilmente a gente consegue fazer um acabamento legal ali de polimento. Eu utilizei aqui as mesmas lixas que eu utilizei para o metal e o resultado foi bom, mesmo sendo alumínio. Dentro da madeira, eu passei essa serrinha de tico-tico para retirar o carvão, já que na hora que a gente estava queimando ali, fica um carvão de queimado. Então precisa raspar isso daí para evitar de o cabo soltar depois, né? Vai ficar mais frágil, o carvão ele não é resistente, então tem que dar uma raspagem boa ali. E também a gente vai fazer aquela partezinha de metal que tem depois da guarda. Eu vou utilizar aqui esse telhão de metalão. Ele é bom porque ele não enferruja, então endireitei ele bem retinho mesmo, o máximo que deu para fazer ele na bigorna. Um pedaço bem pequeno já é suficiente. Passei também uma escova de aço para remover a sujeira e já tirar um pouco do metal e das coisas feias que tem ali no aço. Ele vai ficar
ficar bem legal ali também. Mas depois a gente já passa para uma lixa mais fina, uma lixa 220. Já vai dar um acabamento bem bacana ali, um acabamento escovado. Bom, aquilo ali a gente vai ter que cortar, encaixar dentro da guarda e por cima da peça, por cima da faca. Também tinha esquecido de fazer, então vamos fazer agora o polimento da guarda. Utiliza ali uma roda de tecido, assim como foi feito também com a espada, tá? Uma roda de tecido, uma massa de polir, e tá beleza. E ela ficou assim, ó. Deu pra ficar bem espelhada, apesar de ser alumínio. Ficou legal o resultado. A gente precisa proteger ela também, utilizando a fita, porque ela pode se arranhar em diversas situações ali. Então, protege ela o melhor possível. Todas as partes que não vão cola precisam ser protegidas. Agora, com o nosso metalão, eu vou cortar uma tirinha. E essa tirinha é que vai fazer o envolvimento ali da lâmina. Nas katanas sempre tem uma pecinha de metal ali, uma peça característica. Então eu vou cortando os pedaços que dá até ela chegar do tamanho. Corto sempre um pouquinho maior e vou testando até eu ver que ficou num tamanho legal. Depois disso faço um acabamento nela também, nas quinas. E aí a gente vai passar para um encaixe. Eu vou enrolar ela aqui bem a continha, já martelando. Ela não pode ter gretas, precisa ser bem apertado mesmo. Então é bom fazer ali e já ir martelando e ajeitando. E a parte da emenda das duas vai ficar para baixo. Então eu coloco ali, corto depois o excesso e vai ficar a emenda virada para baixo. Depois dessa emenda a gente vai martelar ela bem também, que aí ela vai ficar bem perceptível ali. Depois de colado também, você quase não vai ver essa emenda. Eu deixo um pedacinho sobrando ali para a direção da guarda. Esse pedaço ele vai encaixar dentro da guarda. Nesse caso específico, a guarda ficou com um espacinho ali sobrando, uma gretinha. A gente vai aproveitar para fazer esse encaixe. Então o que eu faço aí no próprio esmeril, e eu corto as quinas e deixo só a parte central, como se fosse um dente. Esse dente ele vai entrar ali dentro da guarda, entre a guarda e a espada. Vai dar uma boa resistência ali, vai segurar bem. E ao mesmo tempo ele vai tampar a greta que tinha ficado. Olha, ele encaixa ali. E aquele dente que eu fiz, ele encaixa dentro da guarda. Depois de alguns ajustes, eu precisei tirar e colocar várias vezes, e cortando mais um pouquinho, tirando e colocando, deu para chegar no resultado legal. Ele protegeu bastante. Olha como é que fica o dente, ele encaixa lá dentro e fica mais firme também. Beleza, agora que deu certo, a gente vai ter que isolar ele também para que ele não pegue cola na hora que a gente estiver colando o cabo. Tudo que você isolar antes vai te dar menos dor de cabeça depois. Então isole o máximo possível. Se a cola pegar em cima de uma coisa que está polida, vai ser difícil de tirar depois. Aí a gente faz um pequeno furo aí na ponta da espiga, sempre resfriando a broca com água, claro. A gente está furando metal. Esse pequeno furo aí a gente vai colocar um pino. Provavelmente esse pino a gente vai tampar ele depois também com couro que vai enrolado no cabo. Mas se ele ficar aparente também não tem grandes problemas. Nas katanas originais mesmo, não é bem assim. Você tem um pino ali e é colocado de uma forma que, dependendo do movimento que você faz e o impacto que você dá ali no cabo, você consegue tirar o cabo e desmontar ele. Mas isso aí exige muito mais trabalho e geralmente são pessoas que já trabalham somente com isso, né? Então acho que não convém nesse caso. Vamos trabalhar como a gente trabalha com as facas. Agora misturando a cola, nesse caso eu estou colando com o cabo virado para cima, de forma que eu posso deixar a cola escorrer um pouquinho para dentro da guarda ali também, para poder ajudar a colar. Eu vou colocando e como eu tenho um bom espaço ali entre a espiga e a madeira, tem uma gretinha fina ali, eu consigo enfiar um pouco de cola naquela greta e fazer a colagem mesmo nessa posição. Para isso precisa ter um pequeno espaço, não dá para fazer o furo exatamente a conta, senão não vai entrar cola ali no meio. O último eu posso encher de cola e colocar lá. Vocês viram que eu passei uma fita, que é para a cola não vazar, e depois eu coloquei o pino. Essa parte de metal aqui da frente também precisa ser colada. Então eu dou um pequeno leve ali, utilizando um pedacinho de metal. E agora a gente vai jogar uma cola ali dentro também. A cola que eu uso em todos esses projetos que eu faço é uma cola epóxi. Pode ser de qualquer marca, tem várias marcas boas. Eu costumo usar a Orb Epóxi e tem outras também que funcionam. A própria Araldite funciona também, só que ela costuma custar mais do que as outras.
mas qualquer cola bicomponente ali epóxi funciona. Eu passo a cola, depois eu pressiono ali com um sargento e deixo secar. Depois vai ficar algumas coisinhas para acertar ali, mas dá para fazer o acabamento depois. Bom, depois de tudo seco, a gente pode lixar. Eu utilizo uma lixa grão 24 no disco de borracha da esmerilhadeira. Então eu vou passando a lixa, tirando o máximo de material, mas mantendo o cabo quadrado. Depois só que eu vou arredondar, como vocês estão vendo aí. Primeiro eu deixo o cabo quadrado, depois eu vou arredondando. Tem que deixar ele em uma espessura que seja bem confortável para segurar. Não dá para deixar um cabo de katana muito grosso, ele vai ficar pesado e muito desconfortável. Ele é bem fininho, ele vai ter uns 2 centímetros ali de espessura mais ou menos. Depois eu passo duas lixas de furadeira, uma grão 50 e outra grão 120. E também dá para passar uma 240 depois, para finalmente passar para lixamento de mão. Depois de fazer todo o lixamento, a gente passa para a roda de polir, que é uma roda de tecido de jeans com uma pasta de polimento. Pode ser a pasta que você gostar mais. Depois do polimento, a gente passa um óleo no cabo para tirar a pasta de polimento e também para hidratar o cabo e evitar que ele estrague com o tempo, que ele mofe, que ele pegue umidade. Agora a gente passa para a parte do couro. Esse couro a gente vai ter que fazer um pequeno trançado ali, então a gente precisa de um pedaço bem fininho, bem estreito de couro. Eu utilizei aqui uma régua de 60 centímetros, então eu fui cortando tiras mais ou menos de 2 a 3 centímetros de espessura. Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos. Tirei só as rebarbas primeiro para ficar 100% reto dos dois lados, e a gente pode finalmente cortar as tiras. Essas tiras vão ser trançadas em todo o cabo, então precisa ser o mais comprida possível, porque as emendas no meio do cabo não ficam tão boas. Dá para fazer, mas não fica muito boa. Então, se tiver uma quantidade bem longa ali de couro, nesse caso é um couro sintético, vai ficar melhor. Beleza, agora a gente faz o trançado, é só ir torcendo. Você enrola primeiro, e aí toda vez que você chega numa das faces do cabo, você dá uma torcidinha e depois continua. No início a gente dá uma apertadinha ali para ele ficar firme no lugar, torce, tem que torcer completamente e continua. Faz isso até o final e depois volta fazendo ao contrário, tá? É mais ou menos esse padrão, mas você volta fazendo ao contrário para fazer uma espécie de X. Depois disso, faz a afiação como você desejar. Nesse caso estou utilizando uma pedra giratória para evitar de aquecer o fio e perder a têmpera, já que essa é uma das características importantes aí de uma katana boa. E depois passa também em um estrope de couro para alinhar o fio. E finalmente nós temos o resultado da nossa katana. Olha só como ficou legal. A gente fez uma katana utilizando ferramentas bem simples, sem ter tanta experiência no assunto. Então, se você gostou, não esquece de deixar aquele like e se inscrever, porque aqui no canal tem vários desses vídeos, cursos, tutoriais, explicações de como você pode trabalhar na área ou entender como que é feito também. Claro que as pessoas que trabalham nessa área há muito mais tempo, elas vão ter uma qualidade, um detalhamento muito maior, mas pelo trabalho sendo feito com ferramentas bem simples, eu acredito que a gente chegou num resultado muito bacana. E aí um pequeno teste para vocês verem se ela está cortando ou não. Estou utilizando aqui duas garrafinhas de plástico e finalmente elas cortaram. Então, se você gostou, se inscreve aqui embaixo e deixa aquele like no vídeo. Até o próximo, pessoal.